Que orgulho que o senhor fala nitidamente pela minha alma aqui em Reconcet. Ele fala dos seus instrumentos e pede para que eu seja um. Parece que os Nephrim guerrearam aqui há muito tempo. Contra uma grande tempestade, alguns nos protegeram. Temos que honrar os caminhos antigos. Expliquei o que ele deixou para nós aqui, aos Wrecking que moram por perto. Abençoados sejam todos que caminham na sua luz sagrada. Que energias estranhas pairam aqui, invisíveis.